Vitória, o menininho da Lívia. Gabriela Soares. Ana Vitória. 14. Quantas outras são? Então, quando surgiu esse campeonato contra os meninos, eu falei, nossa, como que as meninas vão ganhar dos meninos? A dificuldade foi os pais deles xingarem a gente. Eles chegavam forte, né, e eles não queriam perder pra menina, né? E a gente chegava forte também, mostrava que a gente podia. Fazendo uma partida impecável. E olha o contra-golpe com a Beatriz. Na velocidade, entrou na área e olha que lindo gol! Acho que o susto foi quando elas começaram a ganhar. Ninguém acreditava. Põe tudo em prática o que nós treinamos, porque nós estamos treinando super bem. E você está treinando bem? Estou, muito. E você comeu muito na Páscoa? Na Páscoa eu não comi nada, porque eu não ganhei nada de ovo. Ficou triste? Não. Pronto, mais um então. Surgiu a ideia de a gente entrar num campeonato masculino, que era o que tinha no momento, não tinha campeonatos femininos. A gente entrou com a equipe sub-14 e entramos para colocar em prática o que a gente vinha treinando, né? Com confiança na qualidade delas, a gente sabia que elas podiam chegar longe sim, né? Não era apenas jogar por jogar, né? Não era apenas treinar. Ah, sua melhor defesa. Eu sei, eu vou falar na minha opinião. Em um jogo. Não, não vai, fala. Ô, bicha.
Vai, Sabrina. Calma. Tem tantos. Vai, passa pra lá. Depois ela volta, depois volta. Opinião. Aquela defesa que ela fez, que era 2 contra a Stephanie, o menino tocou e ela conseguiu chegar na bola verdade. Do outro lado, oh, nesse gol aqui. Verdade. Eu tava? Eu não tava não. Não. Pediste. E a sua, Marcelo? É minha? Quanto tá bom? Que a mulher chutou no ângulo. Nossa. Bom defesar. Não, bate aí. Na última rodada da primeira fase, a gente conseguiu se classificar contra o Corinthians, lá em Itaquera. Foi um jogo bem tenso, bem difícil. E aí, na segunda fase, a gente ganhou a semifinal do primeiro colocado e ganhou a final contra o São Paulo, de 3-0. O melhor drible. Nossa, gente, foi na final do contra o São Paulo mesmo. O moleque veio babando na esquerda, só tem chapéu. O moleque deve estar procurando bom até hoje. Não, desculpa. Agora, Chaves. O quê? Chaves. Por que você fala assim? Chaves. Não, eu não. É, você chegou. O do São Paulo. Que foi falta. Mó cagado, o goleiro era pequeno. Numa situação bem aquém, né? Jogar contra meninos e com uma torcida por fora que não via com bons olhos. Então, não acho que tenha sido bem negativo. Acho que a gente criou um choque de realidade muito grande, né? Foi se colocar no meio de uma coisa que nunca ninguém tinha feito, pelo menos em São Paulo, que eu conheça, nunca ninguém tinha feito. Então, acho que foi um choque de realidade muito grande. E aí você vê, né, você tá lá, você é pai de um menino, numa sociedade muito machista, você começa a assistir uma menina conseguindo vencer o teu filho, por mais errado que seja, eu concordo que seja muito errado, eu acho que eles lidaram de uma forma que eles nunca tinham vivido antes na vida. Acho que foi uma coisa totalmente nova para os pais dos meninos também. Não estou dizendo que a atitude foi certa, muito pelo contrário, acho que a atitude deles em alguns momentos foi bem errada, bem preconceituosa, mas também foi mexer numa ferida que ninguém tinha mexido até então. A ferida de que mulher pode sim jogar bola e pode sim jogar no nível de um menino, que a gente consegue colocar o nosso nível técnico na mesma categoria. Sair é só pra dar. Não, vai trocar de lado só. Ai, me falar que mulher não sabe jogar futebol, me pô. O moleque, ele nasce, ele já nasce com uma roupinha de futebol, com uma bola de futebol. Aí o moleque vai jogar, começa, sei lá, com 3, 4 anos. A menina só vai começar a ter a vivência com 17. 12. Não, com 12. Ah, com vivência, conta própria, vivência, né? Com 12. Sim, você coloca a vivência com 12. Esse moleque já tem 8 anos de experiência a mais que essa menina. Entendeu? Já tem 8 anos. Ele já tem um condicionamento físico. Entendeu? Ele já tem uma resistência, ele já tem. Entendeu? Tem todo o repertório. Sim. Aí vai os dois pra uma peneira. O moleque, beleza, vai lá, deita e rola. Aí a menina, beleza, não aguenta jogar. Não é que ela seja ruim ou não. Não, o preparo dela é diferente. Mas ela não aguenta, por quê? Os principais, né, profissionais que deveriam incentivar, que deveriam dar a mesma quantidade de oferta para as meninas se estimularem, se desenvolver, muitas vezes são os primeiros que falam, não, deixa a quadra para os meninos, vai jogar queimada, vai jogar vôlei, vai pular corda lá do outro lado, né? Então os próprios profissionais de educação física, muitos deles acabam reforçando o preconceito ao invés de quebrar, sem dúvida. Eu tava conversando com a Goelner também, né, que tipo, eu tava pensando na pedagogia do esporte voltada pra inclusão. Porque assim, o menino, ele tem todo o incentivo desde cedo. E por que a menina não pode ter? Que é ali que começa o incentivo, ou talvez o contrário, né? Tem muita gente que vai pra educação física e volta desmotivado. Foi o que aconteceu comigo.
né? Só que eu amava muito futebol, então eu não conseguia parar de jogar só porque eu não tive apoio do meu professor. Eu consegui transformar minha experiência negativa em algo positivo. Então aí eu me dediquei em uma formação para poder mudar esse cenário, para realmente propor uma educação física que pudesse ser inclusiva. Poucas escolas no nível estadual, municipal, têm um trabalho de educação física completo para as mulheres. Isso faz com que elas se desenvolvam um pouco, né, a parte coordenativa, a parte fisiológica delas, se desenvolva muito menos do que o menino, que culturalmente já brinca de futebol ou brinca de correr na rua desde muito cedo, né? E a mulher que não cozinha também. Não. Pode, e aí, né? Assim, aí entra também aquele quesito, tipo assim, porque assim, o futebol é o único lugar que o homem ele pode expressar totalmente os sentimentos dele. Porque fora o homem reprimido, ele não pode chorar, já desde criança ele não pode chorar. É, esse moleque ele cresce e tal. Aí ele é totalmente reprimido. Aí chega no futebol, fez o gol, não sei o que. Não pode abraçar, beijar, vibra, chorar. Beija, chora igual criança. Tudo que fora do campo. Isso, do futebol. Campo de futebol. Agora que beleza. Não precisa nem você estar jogando. Não. Você vê os caras na torcida assim, os homens se agarrando. No bar, em qualquer lugar. Não precisa ser dentro do estádio, assim, não. Mas o fato do fator futebol. Sim. Aí, beleza, eu sou um homem, eu fico com a lei. Se eu tá aqui, beleza. Às vezes ele é meu pai e tá, tal, eu tô abraçado. Não. O pau como? Que foi o que aconteceu, acho que lá na Paulista. Agora, dentro do estádio tem. Aí os caras falam que assim, que a mulher quer roubar o único esporte do homem, que não sei o quê. Foi com o David que você fez a pergunta? Foi. Se a mulher tem medo. Se o homem tem medo da mulher. Pra mim é fato, porque tipo, rouba a cena. Eu fiz de propósito essa pergunta. Eu falei, meu, você acha que o homem tem medo da mulher roubar a cena, né? Então, se eu for pegar e analisar esses pontos, cara, não tem. Nossa, você é louco. Acho que ajudou pra caramba. Foi chegar com algo totalmente diferente, novo, quase como se fosse um soco na cara dos meninos, né? Isso vai depois amaciando, as pessoas entendem. Acho que hoje a competição e as pessoas que estão envolvidas na competição, atletas, pais, organizadores, entenderam que a gente é uma equipe competitiva e que a gente tem nível para jogar de igual para igual com todo mundo. Mas a gente teve que dar esse primeiro passo que foi feito no passado e que foi um choque de realidade por ter sido a primeira vez. Né? Eu acho que esse soco na cara é necessário em todos os âmbitos, né? Em tudo que a gente for querer ter uma mudança muito grande, a gente precisa de uma atitude de choque, né? Sempre quando você tem uma atitude agressiva, em algum sentido, de chocar as pessoas em volta, eu acho que agrega bastante. Tá vendo? Um, dois. No mínimo, essas mulheres se conhecem. A 18, né? A 18, a 14 e a 19. A cobertura. Nossa. As outras também têm uma qualidade técnica muito boa. A Lauren e a Cris e a Vitória Moura já serviram a seleção brasileira nessa última convocação, né? As três já tiveram uma chance, a Stephanie também, goleira. Nem cabe. Senta ali, onde? Tá, mas sem muito me assustar. Meu nome é Vitória Ferreira, eu tenho 16 anos, sou atleta do Centro Olímpico São Paulo e jogo na Seleção Brasileira Sub-17. Cuidado, vai tirar ele aí. Eu ganhei esse troféu ano passado. De vidro. Foi um ano muito bom pra mim, porque eu comecei a ser convocada nesse ano. Uau! Faz um. Ela estaca a bola, toca pra mim, que eu toco pra Júlia. A Júlia volta pra mim de novo, perco a bola, pega de novo e chuto pro gol! No ângulo. Gol! Gol! Chega, tipo, aqui, ó. Mas só de ir, foi experiência boa. Foi pena, mas conheci as meninas novas lá. Nós conhecemos as meninas. É muito diferente da realidade que a gente vive, tipo, é outro mundo, a gente chega lá, é totalmente diferente. É muitas regras, o tratamento, os treinos não são tão diferentes, mas a alimentação, tudo é bem diferente. Oi? Tipo, a gente tem que comer
o que eles querem, na hora que eles querem. Então, um pouquinho, meu prato era de predeiro. Aí vinha a outra mulher, falava assim. A gente tinha que... A doutora, ela falou assim, diminua o prato. Aí tá, aí eu diminuía. Aí no outro dia eu já enchia de novo. Chegou um final de ano, ela pediu, ela falou, ó, posso ganhar um presente de Natal? Eu falei, pode. Aí foi que ela me pediu que colocasse numa escolinha de futebol. Muito contra a minha vontade, eu falei, não quero frustrar ela, mas também eu não queria que ela fosse, né? Então eu procurei uma escolinha, eu falei, vou procurar uma escolinha que seja forte, o pessoal ignorante, grita com os alunos, porque aí ela vai se assustar por ser menina e vai querer cair fora, né? Aí eu achei, depois de muito procurar sozinho, rodava sozinho pra achar. Aí eu fiquei acompanhando um período da manhã lá, um sábado. Eu vi o professor gritar com os alunos, com os pequenininhos, gritar, xingar, e eu vi que as crianças choravam de medo do cara. Eu falei, aqui que eu vou trazer minha filha, porque ela vai ver como que é, vai ficar com medo, não vai querer mais vir, resolvi meu problema. Mas não, ela entrou na escolinha lá, parece que ela mudou o negócio. E aí ela começou a agitar a molecada e começou todo mundo a se engrenar. O professor podia gritar o que quisesse, que não interferia isso em nada pra ela. E chegou onde chegou até hoje. Se você falar, mas você apoiou? Apoiamos pra não frustrar ela, entendeu? Mas não era nossa vontade que ela fosse uma jogadora. Porque nós achávamos que era um esporte muito radical pra uma menina. E hoje? Hoje nós incentivamos que sabemos que ela tem talento e gosta do que faz. Então nós acabamos nos moldando para isso. Então eu acho que os estímulos para os meninos são maiores do que para as meninas, né? Então eu acho que a questão familiar, a questão da mudança de paradigma em relação ao preconceito tem que vir dos pais, sim, tem que vir da sociedade para começar a aparecer um pouco mais de meninas que praticam futebol. A gente no Brasil ainda não tem uma noção do quanto que a gente pode ter de qualidade no futebol feminino por conta da cultura. Quando eu falei com os meus pais, eles falaram, por que você não me falou antes, né? E eu falei que assim, porque eu achei que não ia dar certo, porque eu achei que vocês não iam apoiar, qualquer coisa assim, porque é o que se tem nos dias de hoje, né? Os pais não apoiarem as meninas a jogarem futebol. E eu me arrependo, se tem uma coisa que eu me arrependo muito é de não ter falado realmente com os meus pais. Ela tá entrando num sonho que às vezes poderia ser a vida dela, às vezes poderia ser melhor se ela não tivesse nesse sonho, né? Mas é como a gente, como pais, a gente tem que apoiar, eu acho assim. Eu via que ela tinha talento, né? Ela nasceu com o dom de jogar futebol. Eu percebia isso. Aí falei, não, a gente vai investir, eu e minha esposa decidimos, a gente vai investir. É uma coisa que eu mesmo tive que, às vezes, me abdicar de muitas coisas, às vezes até trabalho, proposta de emprego, para acompanhar ela, por causa que ela era pequena, né? Aí, quando eu comecei a me envolver com o futebol feminino, às vezes, assim, a gente vem uma dor assim, no peito, porque, assim, se ela não for uma atleta de alto nível, que jogue entre os grandes clubes e possa desfrutar disso, vai ser um sofrimento para ela, porque vai ter que trabalhar, vai ter que jogar futebol, vai ter que estudar. E às vezes eu fico pensando, será que foi uma decisão correta minha lá há 10 anos atrás, quando ela tinha 5 ou 6 anos? Poderia ter investido em estudo para ela. E hoje ela está terminando a escola, já pensando numa faculdade, ter cursos, e ela não tem tempo para nada, ela tem tempo para o futebol. Estudar na escola e tem tempo para o futebol. Então, às vezes, a gente fica com esse medo, com esse receio de será que está valendo a pena até agora? Entende? Não é fácil chegar tarde do treino assim e já pensar no trabalho que você tem que fazer da escola. Às vezes nem dá tempo, assim. Madrugada, cheio de dor. Aí tem que fazer. Eu mesmo, eu não faço nada. Eu não faço. A frase do Douglas, ser atleta não é legal.
E o Dani? E o Dani, eu tô aqui pra matar a goleira. E o Dani, eu tô aqui pra matar a goleira. Ser goleira também não é bom, não. Mas se for isso que nós escolheu, nós vai ter que... Nós vamos lutar por vocês. Bom, mas tá, não é isso. Que bonito. E aí não é não, nunca me bateu, mas me deixava bastante de castigo, só que aquilo, né, minha mãe e meu pai sempre trabalhando o dia inteiro, então chegavam à noite, eu um período na escola, o outro período eu dava o meu jeito, conseguia jogar, deixava os meninos ali meio que avisados, olha, a hora que meu pai chegar, vocês correm lá e me avisam. De vez em quando dava errado, na maioria das vezes dava certo, rolava um castigo, mas eu não deixava de fazer. E aí ele começa a acompanhar um pouco escondido os dias dos jogos, que era sempre final de semana, e ele começa a ouvir dos caras, dos marmanjão lá, nossa, essa menina joga demais, ela é muito melhor que aquele moleque que jogou o jogo atrás, tal, tal, tal. E aí acho que ele começa a ver a coisa de um outro jeito, né? E por incrível que pareça, assim, ela sempre se destacou, porque ela sempre jogou com meninos, sempre com meninos. Então, às vezes, ela era a única menina do time. E era muito legal, porque ela começava a jogar, quando ela pegava na bola, nossa, uma menina? Caramba! Mas a menina joga muito. Então, eu sempre acompanhei isso de fora. De fora. E era muito legal isso, né? A hora que ela pegava na bola, que ela começava a passar por um, passar por outro, falava, nossa, a menina joga demais. Ela, poxa, então aquilo ali, eu falei, nossa, é minha filha. É minha filha. Então, acho que nisso a gente, né, vai vendo que realmente... É, né, a gente entrou de cabeça no futebol feminino. Foi isso. Só tenho só que agradecer a Deus e orar muito por ela, para que ela não se machuque e nem as outras meninas. E assim, ela conquistar os sonhos dela, correr atrás dos sonhos dela, está fazendo o que ela mais gosta. E apoiar ela em tudo e apoio o máximo que eu posso e vamos deixar ver até onde Deus... tem o melhor para ela. E deixa ela seguir o sonho dela. Né? Então, vai. Em nome de Jesus, vai. Porque Deus é bom. O tempo todo. O tempo todo, Deus é bom. Era para ser você, não eu. Para chegar em algum lugar. Olha, a gente teve uma menina faz alguns anos que... a mãe veio super preocupada, dizendo que não queria que ela jogasse. Que não aceitava que ela praticasse. A gente conversou com o pai, conversou com a mãe, mas foi meio redutível. A menina tinha um talento bem, bem forte, assim. Era uma menina que já vestiu a camisa 10 do clube nas categorias mais novas, era sub-13, só que o pai não achou que aquilo vingaria, né? Foi uma pena, a menina voltou depois de 2 ou 3 anos que ela já estava um pouco mais velha, aí com um pouco mais de liberdade do pai, né? Já não precisava tanto do pai para levar para as coisas e tudo mais. Tentou de novo ser jogadora, só que ela já tinha perdido uma parte bastante sensível da carreira, que são, né, dos 12, 13 até os 15, 16. Um período onde você fica sem jogar, você perde muita coisa. E a menina não conseguiu dar continuidade na carreira. Depois ela agradeceu muito a gente por ter tentado fazer com que o pai dela entendesse. E se disse muito arrependida de ter largado, porque ela sabia que ela tinha um potencial para chegar um pouco mais longe, né? Essa foi uma história que marcou bastante a gente, porque ela era uma menina que a gente via bastante potencial nela, né? O lago é mais bonito. Até água de coco pra beber, mas é mó cana. É mesmo. Não vai todo o dinheiro. Ah, não, pode comer ali, gente. Ai, nós sim. Fala que sim. Aham. Uhum. Tem água ali. Quarteto. Ah, é bom. Qualquer coisa. Qualquer coisa. Seu pai. Seu bom. Tem água ali. Aí, eu gatorei, gente. É saudável. Quero de limão. Esse é meu. Esqueceu? Quer que é o outro? Quer que troca não? Tá bom? Na seleção só bebia de limão, né? Verdade, nossa. Às vezes você faz o trabalho e a professora reclama ainda. Tem que estudar um dia antes. Às vezes eu chego na escola cheio de sopa com o pó, que não fiz. Tem que ter um grupo muito bom pra colocar seu nome no trabalho. Exatamente. Não. Eu tô fazendo ontem eu falava assim que ia pagar uma coxinha pra cada um. Quando eu não pagava nada. Eu
Jesus! Como tem alguns que treinam aqui de segunda a sexta ou faz alguma coisa extra-campo também, chega de sábado e domingo e fala assim, ah, vai sair. Não, descanso. Ou jogo também. Isso é louco. Muita, eu já briguei com muita gente falando que eu tenho jogo. Você que dá pra mim mostrar. Vai quebrar meu nariz, moça! Bom, meu nome é Priscila, eu tenho 23 anos. Sou ex-jogadora de futebol profissional. Como que eu entrei pro futebol? Meu avô foi jogador de várzea, né? Ele foi goleiro e tal. E ele que me apresentou, né? Esse vício gostoso. Eu tô mexendo com meu TCC, cara, de futebol feminino. Tô no último subtítulo para finalizar o trabalho, que é a importância da mulher no futebol. A mulher tendo uma pessoa como ídolo e tal, meu, olha aquela mulher, a Marta, a Cristiane, as novas gerações que estão vindo, é inspirador, então é muito importante, não só para crianças, né, enfim, mas para a sociedade no geral. Quando eu nasci, o futebol era proibido ainda para as mulheres no Brasil, passou por uma proibição aí de 40 anos, então eu não sabia de nada disso, nasço assim, gostando de jogar futebol, e tenho uma certa dificuldade, porque você não tem meninas jogando, eu não vejo outras meninas jogando futebol, eu não tive a Marta na televisão para eu olhar e falar assim, eu quero fazer aquilo, não, eu gosto de jogar futebol, e pronto, acabou, as pessoas dizem para mim que eu não posso fazer, eu não entendo o porquê e continuo jogando e até que eu consigo chegar no São Paulo com 15 anos, mas assim, dos 6 aos 12 anos eu só jogo com meninos, assim, simplesmente não tem meninas para eu jogar, não tem um time feminino para eu jogar. Eu jogo desde os 6 anos, eu jogava no AD São Caetano, né? Só que não era a mesma coisa, né? Era jogar com os meninos. Aí, quando eu conheci jogar com várias meninas, né? É bem melhor, sabe? Você se sente em casa. Não tem tanta frescura na nossa equipe, né? Eu jogo desde os 5. Desde os 6. 6, 7. Desde os 5. Desde os 7. 6, 7. No começo, eu não sabia nem chutar bola. Era bem péssima. Então, eu não sabia chutar bola. No começo, eu só pegava a bola com a mão. Eu arrancava a cabeça das bonecas pra jogar bola. Verdade, meu pai não queria comprar boneca. Meu pai não queria comprar bola. Eu nunca gostei de boneca duas. Eu também nunca gostei de boneca. Nem eu. As meninas brincavam de Barbie e casinha. Eu ficava assim, ó. Eu falava, não, isso fora quando você chega na escola e fala que você joga bola, é mó estranho, né? Pro povo, ah, nossa. Todo mundo começa a olhar pra sua cara. Quando vê você jogar, fica de boca aberta. É mesmo. Porque ficar zoando antes, né? Pensando que não joga nada. Aí depois. Lá, a menina achando que joga. É. Com 7 anos, eu comecei a jogar bola na minha escola. Era futsal. Com 10 anos, eu fui pro Barcelona. Lá que eu tive uma evolução muito grande. Tanto é que a Globo fez uma matéria comigo. Entre várias outras, como SBT, Record, também fizeram entrevistas comigo. Por eu ter entrado na seleção e estar jogando entre meninos. E os meninos me aceitavam super bem, mesmo sendo a única menina no meio deles. E eu acho que isso foi muito legal, porque me incentivou mais ainda a continuar no futebol, porque eles me ajudavam muito. E quando eu entrei na seleção, acho que isso foi melhor ainda, porque eles começaram a reconhecer melhor o futebol feminino. Antes, acho que não davam tanto valor assim pro futebol feminino, achavam que as meninas eram inferiores a eles, não jogavam tanto quanto eles. Só que quando eu entrei, acho que eu mostrei que as meninas podem ser melhor ou se igualar a eles, que não tem essa diferença que muitos dizem que tem. Atualmente, eu também estou jogando no PSG e lá eu comecei como a única menina, não tinha nenhuma menina além de mim lá. E aí, com o tempo, foram entrando meninas, o que eu achei muito legal. Assim, com menino é legal jogar, mas eu não tinha um mesmo entrosamento, entendeu? Eu tava 4 anos jogando no AD São Caetano e eu não tinha tanto entrosamento com os meninos, assim. Porque como eu era, assim, muito boa, né, o que eles falavam, eu jogava numa categoria mais velha, né? Aí os meninos nem falavam muito comigo e como eu sou meio tímida, eu também não falava com eles.
Alguns vinham assim no treino, só no treino, assim, quando tinha coletivo. Vinha e me quebrava, não sabia por quê, né? Mas aí eu comecei a quebrar ele também, mas... É... Então eu acho que são meninas que se dão muito bem, são muito amigas entre elas, ajudam muito nos treinos e além de boas jogadoras, são boas pessoas, né? Que é o mais importante aqui pra gente também. É uma honra vir assistir o jogo dela no Dia das Mães. Nosso time, isso vai ter que estar na história. Feliz Dia das Mães para todas. Feliz Dia das Mães. Feliz da... É, tá bom? Chega. Fala um jogador ou uma jogadora de futebol que você admira. Ele acha que ele vai saber isso. Jogador. Hã? Fala que chama... Jogador. Isso, boa, André. Como que é o nome dela? Tainara. Amiga, não leva tempo. Amiga, tem que levar. Depender no Dia das Mães, como é essa sensação? É dar orgulho pra minha mamãe. É. Sensação de orgulho. Eu sou fofa, tá? Tô feliz demais, torcendo muito por vocês, que vocês arrasem, como sempre. Sou fã número um. Sentar no banco. Já estragou aí, Tri. Comecei meu primeiro contato com bola foi com 3 anos. E desde então, vamos dizer que eu ainda não parei, né? Parei profissionalmente. Mas parar, acho que ninguém para, né? Eu joguei alguns times daqui de São Bernardo, cidade que eu moro. E depois daqui, eu fui parar no Botafogo, do Rio de Janeiro. Com a força de uma super amiga minha que me conseguiu o dinheiro da passagem, porque eu não tinha. E a minha mãe não tinha, tal, ninguém tinha. Aí eu falei, cara, putz, vou perder talvez a única oportunidade da minha vida. Né, tá aquele boom de novidade e tal, não sei o quê, tá sozinha. Você sente um pouco de falta de casa, dos pais, não tem aquele acompanhamento, sabe, quando bate aquela bad, né? E aí, por muito disso também, que eu acabei não ficando, né? Eu acabei me machucando até devido a isso, cabeça mil, né? E aí eu acabei me machucando e, coincidentemente ou não, a parceria da faculdade rompeu com o Botafogo e aí todas as atletas tiveram que voltar. Eu era a única de São Paulo, mas tinha menina de Minas, tinha menina da capital do Rio, tinha acho que umas 4, 5 gaúchas. E aí eu acabei voltando, né? Que eu não tava muito legal na época, eu tava com deprê e tal, não sei o quê, saudade de casa, e bate tudo, você sozinho, né? Se eu tivesse a cabeça que eu tenho hoje, acho que eu tinha deslanchado legal. Tá sentindo alguma dor muito forte? Aqui? Tranquilo? Vamos lá, bem alto. Força, campeão São Paulo! Cara, acho que a Copa Libra F é um exemplo disso aí, sabe? Todo mundo chega no campeonato masculino, vê um time feminino e a primeira coisa que faz é subestimar, né? Maldade da criança. O menino não tem isso, criança, mas eu vi, se a gente, contra o São Paulo, se a gente perder das meninas, poxa vida, eu tenho que aposentar, sabe? E o quanto isso realmente desenvolve a menina é que, meu, vai ter um monte de dificuldade. Todo mundo vai ser machista e falar, ah, mulher é isso, mulher é aquilo. E acho que o futebol vai ser só o reflexo que ela pode encontrar na vida. Mas a mesma coisa que ela faz aqui, ela também pode fazer na vida dela, sabe? Dificuldade vai ter, mas eu vou bater de frente. Falaram que era impossível a gente ganhar dos meninos, a gente ganhou. Então, é impossível, sei lá, elas chegarem numa posição alta em algum lugar na vida. Pode ser difícil, mas elas vão conseguir bater de frente porque elas já fazem isso todo dia no treino, sabe? E acho que é muito isso. O futebol feminino vai colocar muita barreira. Mas elas também estão lutando todo dia para isso, sabe? E acho que isso para a vida. A vida vai colocar um monte de barreira para elas. Mas elas, assim como no treino, com esforço, com pontualidade, respeitando tudo que ela aprendeu com o esporte, elas vão conseguir, sabe, ir para frente. É por isso que eu falo para não desistir. Eu mesmo já tentei desistir, né? Mas nunca deixou. Já tentou? Eu já. Já tentou, já tentei, mas gostou de jogar. Eu tento sair do futebol, mas o futebol não sai de mim. É. Aí, continuo nele. Ela sai de manhã, vai pra escola, chega, almoça, sai, vai pro treino. Se ela tiver que chegar à noite, treinar de novo, ela vai. Então, os dias que ela tem jogo, que ela acha que ela não vai bem, ela se cobra muito nisso, ela fica muito chateada, sabe?
Então, acho que é onde eu também sofro junto com ela. Só que também ela é muito assim, ela não desiste. Então, ela não desiste, ela tá sempre se cobrando, correndo atrás, procurando melhorar, sabe? A gente tá sempre passando pra ela também, que às vezes, né, nos momentos difíceis que ela passa, o que já passou, é assim que a gente aprende, né? Cair, levantar a cabeça, ir embora pra frente, tem que treinar e treinar e treinar. Então, ela se cobra muito, a gente apoia muito isso, né? E se Deus quiser, vai dar tudo certo. Já deu certo. Eu jogava na escola. Aí eu era pequena ainda. Pequena, entre aspas. Eu tinha 12 anos, eu acho. Eu jogava na escola, aí várias pessoas me chamavam de Maria Macho, menino, esses negócios. Aí, como eu era pequena, não entendi quase nada desses negócios, eu botei na minha cabeça que eu não ia mais jogar bola. Por causa que eu não queria ser zoada, por causa que eu era uma menina com a cabeça muito quente. Mesmo com 12 anos, eu já queria bater em todo mundo. Aí eu falei que eu não queria mais. Aí foi quando eu falei com a minha mãe e com a minha madrinha. Elas conversaram comigo, aí o povo me chamava e eu deixava eles chamar. Aí foi assim. E principalmente os meninos me chamavam de Maria Macho. Vários bagulhos. Aí eu brincava com eles na quadra. Tipo, brincava, dava sainha, chapeuzinho, esses negócios. Aí eles ficavam mais bravos, me xingavam mais ainda. E eu ria, né? Porque eu já sabia. Eu já tinha conversado com as duas. Minha mãe tem a mãe? Minha mãe sempre apoiou. Na verdade, não, minha mãe primeiro assim. Nem ligava. Aí eu falava, ela nem ligava. Minha mãe também. Primeiro meu era pai minha também. Avó. Minha avó que me apoiava muito. Minha avó nunca me apoiou. Aí depois foi minha mãe. Que eu, aí eu falei que... Quando eu passei na peneira, minha mãe nem sabia. Ela nem tava aqui. Aí depois eu falei pra ela e ainda ela nem me trouxe. Gente, vocês sabem, o primeiro treino que minha mãe veio assistir foi esse dia. Nossa. O primeiro treino do tantos anos que eu tô aqui. Ah, pra mim, meu porto seguro é minha mãe. Sempre que eu me minha sinto à vontade falando com ela. Minha avó. De um treino que eu não me sinto... Tipo, ah, mãe, treinei mal hoje. E ela sempre apoia, mesmo que você tenha te dado errado mesmo. É. Porque, tipo, por exemplo, tem alguns dos meus familiares, eu vou falar treinei mal, aí só critica, sabe? Mas... Minha mãe é assim. Baixo ainda. Mas pra mim é minha mãe, e você? Eu também. Pra mim é minha avó, me apoia muito. Minha mãe, se eu faço guerreira, ah, não sei o que, mas você tem que fazer, não sei o que, não sei o que. Meu pai. Não, minha mãe só tirou uma vez o meu celular. Ok. Foi porque... Eu tava saindo muito, aí ela disse que era pra me parar, sabe? Ah, minha avó é tirar... Não me dá nada. Não dá dinheiro, não. Ela fala, não vou te dar dinheiro, não. Que ela me dá todo dia dinheiro. Aí ela fala, não vou dar hoje, não, porque você não tá merecendo. Mas alguns dos meus e alguns familiares, eles não querem o meu bem, sabe? Dá pra ver. Mas com o tempo eu vou conquistando. Depois eles estão querendo. Você chegando. E é isso. Entendendo. A gente percebe, por exemplo, às vezes no comentário da própria filha, algumas que estão no campo e que às vezes não têm esse apoio, como que fica claro isso no emocional, por exemplo? E elas chegam a relatar isso. Eu gostaria que minha mãe estivesse aqui, eu gostaria que fosse assim, sabe? O quanto é importante para elas isso, né? É o apoio mesmo. Às vezes não é estar levando exatamente em si. Mas tá apoiando tudo. Tá apoiando, todo. Né? É. Igual eu falei com a Clara, né? Eu tenho outros filhos, eu tenho uma casa, eu cuido de tudo sozinha. Então eu vou precisar te ajustar nisso pra que eu também não me prejudique. E foi tão bom. A Clara hoje fala pra mim, eu não quero ir de ônibus. Eu não quero ir de carro. Eu quero ir de ônibus. Ah, mudou tudo, né? Porque eu só vivia deitada. Não, não mudou nada. Mudou. Pra mim mudou, porque eu não pegava metrô, eu não sabia nem. Antes eu não sabia nem. Minha mãe não usava. Mudou, porque eu minha avó não deixava. Pra mim não mudou nada, porque eu ainda não pego ônibus. Eu não sabia nem mercado sozinha, agora. Quando lá de cima querem derrubar. Muito parceiro. Muito parceiro, só que não ajudo em lavar louça. Isso é uma coisa que eu não faço. Que tá errado, mas não faço. A parceria nas outras coisas, né? Você quer dizer... Então, realmente, me ajuda muito, até demais. Às vezes não dá tempo de eu fazer alguma coisa.
e quando dá para ela fazer, ela resolve para mim, que ela me ajuda muito em outro sentido, em outras coisas, entendeu? A gente conversa muito, pode parecer que não, mas a gente conversa, a gente tem aquela... Tem hora que é uma Vitória, mãe louca, mãe doida, você tá louca, você tá doida. E é por aí, a gente é uma família normal. Eu vejo como família normal. Eles falaram lá na seleção pra gente que a gente já tava sendo adulto, só que nessa idade. Nessa idade nós já tava sendo adulto. Porque, tipo, por exemplo, sai da escola e já vai pro treino. Pro treino. E você tem que ter responsabilidade treino. Pra mim, pro mau caminho, essas coisas. Uhum. Verdade, porque, tipo, na nossa idade, por exemplo, tem nossos amigos que, tipo, só sai. Que só quer rolezinho, quer saber de nada. A gente tem que privar muita coisa. Pra seguir o nosso sonho, é verdade. Nós... Tem que abrir mão de muita coisa para o futebol. Nós, às vezes ele sai assim no sábado à noite, nós dormimos por causa do tempo. É, falava, não posso tentar. Sem jogo. Sempre desculpa, tenho jogo. Ou tenho treino. Ou tenho treino. Não verdade. Posso, tenho treino. Meninas mais velhas aí, né, as meninas que já estão há mais tempo, chamar a responsa, orientar o time. Ei, cadê a movimentação do lateral? Ei, bola lá dentro da área agora no escanteio, bola na curta. Orientar o time dentro de campo, né? Eu sou mais um do time, eu não sou a mais nem a menos, eu sou mais um. Cada um aqui tem a sua responsabilidade, a gente ganha e perde junto. Foi a primeira frase que a gente falou desde o primeiro jogo. Então eu preciso que vocês se ajudem dentro de campo e que meninas, principalmente as mais velhas, comecem a chamar a responsa da organização da equipe. Deu pra entender? Sim. Beleza. Gente, vai entrar jogando Marcelo no gol. Meio que valorizei mesmo o fato de estar no Morumbi. É uma realização do sonho da minha filha e num espaço tão importante, com um nome tão importante de peso como o Morumbi tem. Aí você percebe assim, as coisas estão acontecendo para ela, para mim como mãe, para ela como sonho, né? Então, eu acho que o melhor significado de tudo é saber que lá na frente elas vão falar, minha mãe fez o que ela pôde, mesmo que não dê certo. Né? Sim. Um dia, minha mãe me ajudou, minha mãe me apoiou, ela estava sempre comigo, estava ajudando. E saber que pode contar. Que, sim. Por mais que seja difícil, que a gente sabe que é, sabe que pode contar. Sim. Né? E na verdade já deu certo, né? Já. Porque isso aqui já vai ficar marcado pro resto da vida delas. É, como esporte, como realização de sonho, como consequência de resultados, né? De iniciou, né? Às vezes, lá atrás, numa escolinha de futebol, no caso da Clarinha, num parque. Onde tinha uma quadra. É. E agora tá aqui no Morumbi jogando. Tá no Morumbi jogando, né? E a felicidade muito delas bom, não tem preço. Bom. É o melhor presente que a gente tem. É verdade. Né? Se tem pessoas que chegaram lá, por que a gente não pode ser uma delas, né? Então a gente tem essa conversa sim, tem esse incentivo e tenta manter os pés no chão, mas sonhando alto. Acho que desde o sub-13, o sub-11, pra gente estabelecer que o futebol é algo divertido, sabe? Essa parte difícil do futebol feminino, que é, poxa, falta de dinheiro, falta de recurso, ele fica ofuscado o problema. Porque por todas as dificuldades, elas têm desde pequenas que quão prazeroso é o esporte, sabe? E aí, galera, aqui quem fala é o Menino Artilheira, trazendo pra vocês mais um vídeo pro canal. Eu também tenho um canal, pra quem não sabia, se chama Menina Artilheira. Antes eu comecei com vídeos, tipo, brincando, como na época era modinha, desafio da garrafa. Muitos inscritos me pediam pra fazer, eu fiz. E aí eu vi que o meu foco não tava indo pro futebol, sendo que meu canal se chama Menina Artilheira. E eu precisava ir pro futebol, aí eu comecei a fazer os desafios de futebol. E meu principal foco é divulgar o futebol feminino, porque eu quero que ele cresça, eu quero que
mais pessoas apoiem ele, porque acho que é o que falta, incentivo e apoio. Meu sonho sempre foi ser jogadora de futebol, por incrível que pareça. Tipo, as meninas, tipo, ah, ser professora, não sei o quê. Eu sempre gostei do lance de ser professora. Mas assim, eu queria um algo a mais, sabe? Eu queria fazer o prático e fazer o teórico. Então assim, ser jogadora de futebol e ser professora também, sempre foi o meu intuito. Pelo menos uma das duas das partes eu estou encaminhando bem, né? É, minha história é um pouco engraçada porque todo mundo, as pessoas às vezes perguntam, né? Pô, você sempre quis ser jogadora de futebol? Não, eu nunca quis. O primeiro grande sonho real que eu tive foi a educação física. Eu me apaixonei muito cedo pelo esporte. Então eu lembro assim do meu período de educação física da primeira a sexta série que eu... Nossa, o prazer da minha vida era ir pra escola, saber que ia ter educação física, que eu ia dar cambalhota, que eu ia pular, que eu ia correr, que eu ia jogar um monte de coisa. Então eu me apaixonei pela educação física. Então meu grande sonho sempre foi ser professora de educação física. O que o futebol acabou me trazendo, né? Porque aí eu faço a faculdade com 100% de bolsa. Não fosse isso, minha mãe e meu pai ali não teriam tido condições de pagar. E eu não sei se eu ia conseguir trabalhar para pagar também a faculdade. Então eu quis falar, não, quero fazer faculdade para eu poder realizar o sonho de outras meninas. E quando eu vejo essas crianças hoje em dia, as meninas principalmente, batalhando pelo sonho, eu falo, meu, elas têm que fazer na vida é isso. A gente sempre aconselha para nunca deixar a educação de lado. A educação tem que ser o plano A, e o futebol ele acaba vindo como um plano B, porque a educação é garantia que vai chegar em algum lugar. O futebol, às vezes, você pode se lesionar, você pode ter algum problema no caminho, e aí pode ser que não aconteça. Como é um sonho, a gente nutre esse sonho e a gente se envolve nesse sonho porque não é o sonho só delas, não é o sonho só dos pais, é o nosso sonho também, como comissão técnica, né? Então a gente está todos juntos, remando juntos em busca desse sonho. A gente sabe que o caminho é muito difícil, a gente sempre conversa com os pais e deixa clara a situação. Mas o que a gente vê hoje é que ela vai viver do futebol, assim, tipo, ela vai ter que fazer a faculdade dela jogando futebol, se ela não for uma grande jogadora, e depois, com essa faculdade, trabalhar com o futebol. É o que a gente pensa dela, porque ela é apaixonada pelo jogo, ela é apaixonada pelo futebol. Então ela vai ser assim também, né? Independentemente do que aconteça na carreira dela, ela vai estar sempre trabalhando com o futebol. E aí, esse período da faculdade é um período muito difícil, assim, porque você começa a ver os outros alunos, seus amigos ali, estagiando, trabalhando, e essa questão do futebol, quanto futebol é uma profissão, né? Eu fiz por 16 anos. Se a gente pensar e olhar para trás, as pessoas não reconhecem isso, como eu tive uma profissão por 16 anos. Então, aquele momento que eu estou na faculdade, tem esse choque de realidade muito grande em querer trabalhar. Meio que como se jogar futebol, que eu já fazia tanto tempo, não era um trabalho. Me dava o meu sustento, obviamente, de alguma forma, mas não é legitimado que aquilo é um trabalho, é uma profissão. Então, pedi a câmera para o meu pai e eu comecei a gravar com ela, só que não daria para postar se eu não tivesse um editor, porque a gravação tinha que ser transferida para o computador. Então eu consegui um editor e eu comecei a pesquisar na internet e no YouTube vídeos de como editava, até que eu consegui, fuçando também, acho que aprendi a editar. Então isso foi uma forma de evolução e eu acho que isso é muito legal, a pessoa, por conta própria, gravar sozinha, editar sozinha, fazer tudo sozinha, como pesquisar as coisas no YouTube quando não sabe. Acho que é uma coisa muito interessante. Então aí nesse período da faculdade eu começo muito querer a parar de jogar. Mas ao mesmo tempo você tá ali jogando, as pessoas falam, não, imagina, você fala super bem, isso e aquilo, você vai parar de jogar, nossa, você vai ter um monte de coisa para fazer, você vai ser técnica, você vai ser, nossa, fica tranquila. E não, não é assim, você vai parar de jogar e ninguém vai bater na sua porta e falar, olha, tem mil empregos aqui para você, as coisas não acontecem necessariamente dessa forma. E aí quando eu paro de jogar, como eu já sou formada, mas óbvio, você tem ali um gap do diploma de quase 10 anos. Aí eu começo a fazer uma pós-graduação de futebol e futsal e surge o convite para ser técnica do Vitória de Santo Antão, lá em Pernambuco, aí vou morar lá também, que foi, acho que assim, a experiência mais...
fantástica da minha vida, muito mais talvez do que de atleta. Foi assim, muito bom, porque tem aquela sensação de, putz, legal, de tudo que eu vivi na minha carreira, de coisas boas, de coisas ruins, eu quero fazer diferente, eu quero fazer algo que essas meninas, né, possam aí sentir isso como profissão, serem respeitadas e tal. Só que você ainda tem um processo, você vê que, opa, peraí, ainda não sou eu que consigo, de alguma forma, interferir nessa cadeia toda. Quando vem o convite para a coordenação de futebol feminino da federação, que é um espaço muito maior, com muito mais condição de tentar interferir realmente na modalidade, você está falando com os clubes, você tem, né, participa da organização do campeonato, mas as meninas ali às vezes param de jogar, nem terminaram o colégio e aí não tem esse espaço para trabalhar dentro da modalidade. Isso está mudando, é um processo que também está acontecendo com esse desenvolvimento. Muitas meninas aí se capacitando, buscando cursos de gestão, de coordenação, treinadoras, preparadoras físicas e tal. Mas assim, não é uma coisa tão fácil de se fazer e você acaba vendo depois atletas, amigas que você fez nesse período que estão hoje aí e não conseguiram aproveitar nada daquilo que viveram dentro da modalidade, trabalhando com outras coisas, com dificuldade de trabalhar. Então, eu acho que assim, esse momento novo da modalidade, a gente que está à frente, seja como comissão técnica, seja como gestor, precisa se preocupar em conscientizar essas meninas de que tem um pós-futebol e elas precisam se preparar para isso, porque não é tão fácil assim. Então, estudar quando estão mais novas ali, procurar pelo menos se formar na escola, se tiverem oportunidade de fazer uma faculdade, e o futebol às vezes te dá essa possibilidade, aproveitar isso, procurar se capacitar ao máximo. Até porque também a modalidade precisa da experiência dessas meninas. Assim como hoje eu estou aqui, elas também têm muito que agregar. Então amanhã ou depois a gente pode fazer essa mudança que a gente tanto espera dentro da modalidade. Mas sempre foi. Para mim, eu sempre estabeleci a meta. Nem que fosse a última coisa que eu faça da minha vida. Mas vestir pelo menos uma vez a amarelinha, pelo menos... Assim, uma parte desse sonho eu consegui recentemente, que era pisar no Pacaembu. Não foi com a camisa da seleção, não foi como jogadora, foi como professora. E foi como professora atuando dentro do futebol, dentro de um trabalho voluntário que eu fiz com o pessoal da CBF, né, comissão. E eu tava lá como professora, e, meu, toda aquela galerinha, desde os pequenininhos até os grandões, vindo, professora, o que que eu faço e tal, não sei o que, aquilo ali pra mim foi sensacional. E até hoje, assim, não sei como, mas a minha meta é essa, entrar dentro de campo, eu sempre fui batedora de falta, então, sei lá, fazer alguma coisa do tipo. Pô, elas entram aqui, vários pais falaram, minha filha é tímida, minha filha não interage com ninguém, minha filha não fala nem com a gente. Aí chega aqui, ela começa a se abrir, porque, de novo, esporte coletivo, você tem que falar com as pessoas. E aí, elas começam a ver isso, sabe? Futebol, fora me dar prazer na hora, ele me dá coisas extras, sabe? Ele me traz a amizade, me deixou ser menos tímida, controlar nervosismo, e aí... Todas as dificuldades que tem o futebol feminino parece que são poucas perto de quanto maior traz, sabe? E o sonho, eu acho que aqui mesmo no Centro Olímpico a gente tem essa liberdade e essa facilidade, porque como a gente tem muita menina indo para a seleção brasileira, então elas percebem que o sonho não é tão impossível, sabe? Elas veem que as amigas delas que jogaram com elas, que estão jogando ou que são um ano mais velhas, elas percebem que, poxa, elas conseguiram. Sabe, fica quase que perto, assim, sabe? Por causa que eu nunca me imaginei lá. Até eu assisti o Mundial 2016, né? Tinha várias meninas. Eu acho que foi 2016. Foi. Aí... É que eu nem sabia que tinha esses negócios de seleção de base, sabe? Sub-17, sub-20. Aí, quando eu soube, eu achei que eu tinha chance, né? Mas não que eu ia estar lá. Aí, algumas meninas do centro foram convocadas. Aí, o que eu achava, eu comecei a ter quase certeza de que era possível. Aí, quando eu fui, foi uma coisa inexplicável. Eu fiquei muito feliz. E é isso.
Hoje nós estamos aqui no Morumbi, indo para São José dos Campos, na final do Campeonato Paulista, onde para elas, com certeza, vai ser uma grande conquista, né, com apenas 14, 15 anos. E para mostrar para todo mundo que futebol feminino é raça, é garra e é determinação. Eu não tinha time para jogar. Eu demorei muito para ter uma escolinha para jogar e isso faz toda a diferença, né? Então, quando eu cheguei aqui na federação, uma das primeiras coisas assim que o presidente falou comigo: "Oi, Aline, legal, que bom que você tá aqui, se vira e faz um campeonato de base. A gente precisa ter um campeonato de base." A Federação Paulista surgiu com a possibilidade da criação do primeiro Campeonato Paulista 17 e com isso alguns clubes tiveram interesse para uma possível parceria, né? Essa parceria seria para fechar com a nossa equipe sub-17, porém a nossa equipe sub-17 já estava federada como Centro Olímpico e a gente não teria como ter duas federações diferentes para a mesma equipe. A gente sugeriu para as equipes que vieram atrás da gente, ofereceu a equipe sub-15, sabendo do potencial que a equipe tinha, sabendo da qualidade técnica que a equipe tinha, para poder jogar essa competição. A equipe do São Paulo foi a equipe que foi a única, na verdade, que aceitou, porque todo mundo olhava com um certo: "Ah, mas é mais novo, sub-15, você vai tá me dando uma categoria mais nova para disputar uma competição mais velha." A gente sempre passou que a equipe era muito qualificada, mas mesmo assim tinha um certo, né, receio em relação à idade das meninas. Começou, acredito que em novembro, outubro do ano passado e que culminou em março com o primeiro campeonato paulista feminino sub-17 com 17 equipes. Aí ele fala assim: "Caramba, não é possível que todo mundo trabalhou tão bem e conseguiu 17 equipes. Essas equipes já estavam aí, o que não tinha era uma competição." Então assim, as meninas jogam futebol, as meninas estão aí, elas querem jogar, elas querem oportunidade, já tem demanda para fazer sub-15, tem demanda para fazer sub-20. O que precisa é ter as competições, o que precisa, né, são as pessoas entenderem que essa demanda é real e que a gente tem que atender e que a gente tem que dar oportunidade. A oportunidade tem que ser igual. Na verdade, assim, o São Paulo, ele tinha um receio muito por causa da idade, ser uma idade abaixo, né? E eles tinham esse receio de a equipe não conseguir chegar na representatividade que o São Paulo necessita, né? As meninas do sub-15, sim, elas acreditavam nelas, que elas têm potencial para isso. As do sub-17, que não, acreditavam que elas poderiam chegar a algum lugar, poderiam ganhar delas. Principalmente as equipes, né, subestimando. Por ser sub-15, a gente vai tirar logo, tira fácil. Para quem pensava dessa forma, as equipes que imaginavam que eles não chegariam, olha onde elas chegaram. Na final, invictas ainda. Que essas pessoas perderam a noção de que vocês são sub-15, de que tem meninas de 13 anos jogando contra meninas de 17 anos, uma diferença de 4 anos dentro do campeonato. Eu tô falando de verdade, quase ninguém acreditava que a gente ia chegar aqui hoje. Isso eu falo sem medo de errar, mas a gente acreditou. A gente acreditou. E é a gente que vai continuar acreditando lá dentro de campo. Desfrutem do momento na final com força, garra e união. Fecha o seu olho aí e agradece aí. Quem tá do seu lado aí, gente, bem forte. Vamos juntar todo mundo numa força só. A mesma frase que eu falei no primeiro jogo, eu vou repetir hoje, ganhando ou perdendo. O orgulho de estar vivendo isso com vocês aqui é maior do que tudo. Vamos pra cima e vamos buscar o que é nosso lá dentro. Bora! Bora!
dois sonhos. Um é em relação ao futebol, né? Tenho um sonho de que chegar numa final de um campeonato muito importante e chegar e conseguir fazer uma defesa maravilhosa, né? Na qual saia em algum... Que seja, tipo, referência, igual a do Rogério Ceni quando pegou o negócio lá no Libertadores. Lá no ângulo. Aí eu quero ter um sonho desse. E o segundo, que não tem nada a ver com futebol, é de criar uma ONG para animais carentes. Com, tipo, muito espaço para eles poderem brincar e suprir tudo aquilo que eles perderam na vida, sendo maltratados e tal. Eu sei. Meu sonho é ter, tipo... Tipo Instituto Neymar Júnior, assim, ó, só que... Instituto Giovanna Júnior. Só pra menina, assim, ó, que joga futebol, assim. As professoras também, só de menina, assim. Que não tem condição. Jogar bola, assim. De graça? Futebol. E é isso. O meu sonho... Deixa eu ver. É entrar com a amarelinha. No... todo mundo já entendeu. Você entendeu, você entendeu. Vai, Vitória. É, e jogar muitão. Jogar bem. Ser referência pra alguém um dia. E o segundo, meu segundo sonho é ajudar os moradores de rua. Boa, amiga. Boa. É, meu sonho é eu chegar num momento da minha carreira que, tipo, eu já esteja na profissional e alguém, tipo, quando eu estiver na rua, alguém me reconhecer e ter como referência, sabe? Pela minha história de vida e tal. É, uma menina que eu também admiro muito é a Ju Brito. Ela joga muito pra mim, ela é meia. Ela arma muito bem as jogadas, o que eu acho muito legal. Além de ter bates muito bons na bola. E acho que eu gosto muito dela também, além dela me apoiar também. É, que nem eu tomei uma pancada lá no 15. E ela veio perguntar se eu tava bem, brigou com a menina porque eu era mais nova. Eu achei isso muito legal da parte dela. Beyoncé, que fala ela que, tem filha, que fala, é que fã já. A senhora tem até uma filha igual ela, gordinha? Às vezes nós encontramos ela no shopping, ela já vem abraçar a gente já. Nossa, me senti excluída agora, porque isso não acontece comigo, não. Isso não acontece comigo, não. Ou elas encontram nós em abraçar. Então. Cris, Cris, Cris. Sabrina, Sabrina, mãe, mãe, mãe. É assim mesmo. Ai, no treino já me fala, já vieram uma... Eu não sei quem é, mas uma mazagueira veio falar. Eu não que sei a Vitória, quem é. Moreninha. A minha foi a minha filha. Sei lá, ela... Adotei ela. Treinava elas ano passado. Ele fez um treino Mas eu gostei por causa que, como a gente tava jogando com elas, e aí a gente falou assim, ah, a gente vai, o Douglas fez tipo um coletivo, a gente falou assim, ah, a gente vai ganhar, só vai meter gol nela, vai ser sem graça. Mas não, quando a gente chegou aqui, eu percebi que elas levavam a gente como um exemplo, que elas olhavam pra gente e falavam assim, nossa, quero fazer isso também. Eu gostei bastante disso. Teve uma hora que elas estavam fazendo jogada e a gente totalmente parou, porque tava muito lindo elas fazendo uma jogada linda. A gente totalmente parou e era como a gente estivesse no time dela, ajudando elas a construir uma jogada. Um dos meus sonhos maiores é, tipo, jogar em alguns jogos, como ter meu nome lá na camiseta. Vitória, sei lá. Estádio lotado. Estádio lotado. Nossa, eu acho que eu ia me arrepiar. Eu ia chorar. Tanto. Eu ia chorar. Aí na hora começa a cantar o hino, assim. Nossa, mano. Do São Paulo eu já choro, às vezes. Eu também. Eu também. Eu tava, tipo, mais emocionada olhando pra torcida, pra bandeira. Achando que era a final da Copa do Mundo. You shot me down, you lack the control. You speak to me like I'm a child. Try to hold it down, I know the answer. No, I can shake it off and you feel threatened by me. I try to play nice, but you think you're so important to me, don't you? But I want you to know that I don't belong here. You think you're so important to me, don't you? Don't kill my vibe.
I'm young, I don't care, I won't quit, no, no, no. Say I'm young, I don't care, I won't quit, no, no, no. No, you're acting like you heard me, but I'm not even listening. Don't kill my vibe, no. Oh, oh, oh. I tried to play it nice, but oh.